fala é o Dé. E hoje, galera, a gente vai trazer aqui um vídeo novo. Não é de Fortnite. Essa quarentena, eu comprei o controle da Stealth Controles. Calma aí, um aviso antes. Esse vídeo não é patrocinado pelo Stealth Controles, mas bem que eu gostaria. Stealth me patrocina. Eu comprei um controle da Stealth Controles quinta passada. Chegou hoje. O máximo era 7 dias úteis. E hoje que ia chegar no 7º dia útil. Chegou no 2º dia útil. Foi muito bom, muito bom. A data foi combinada. Eu acho que eu vou ter que pegar alguma coisa aqui pra tentar abrir. Acabou de chegar, galera. Acabou de chegar. Quando a gente não tem faca perto, ó, tampinha de caneta. Tá um pouco dificultada a abrição, né? Mano, eu acho que eu vou pegar uma faca. Vou cortar agora, vou pegar uma faca. Calma aí, já volto, vou pegar a faca. Então, galera, acabei de voltar, né? Trouxe aqui a faca, só deixa eu tampar a caneta aqui. Trouxe a faquinha aqui. Tá, mano, eu acho que eu vou pedir ajuda pro meu pai aqui, né? Aí eu consegui. Tudo lacradinho aqui. Mano, acabou de chegar, eu já trouxe aqui. Ai, velho, tava esperando muito. Isso. Vocês devem estar se perguntando, 7 dias úteis. Não seria na sexta? Não, seria na quinta. Não, porque, sei lá, porque minha mãe falou que não. E sei lá. Caraca, que controle mais lindo! Aqui, ó. Controle lindíssimo, lindíssimo. Aqui, abrir. Lindíssimo o controle da Stealth. Deixa eu falar o que ele vem. O que ele é melhor. E eu vou avaliar se você tem que comprar, tipo, não, se você quer comprar um controle profissional, você deve comprar no Stealth ou em outro site. Um pouco dificultado. Aqui, ó.